Olá, como vai? Aqui Fábio Pierre novamente com mais uma videoaula para você. Espero que você esteja gostando dessa sequência de videoaulas. E eu vou mostrar para você hoje, quero falar para você sobre tráfego, tá? Então, basicamente, o que o seu negócio precisa? O seu negócio precisa de tráfego, tá? Existem várias formas de tráfego. Eu não sei se eu vou disponibilizar essa aula sobre tráfego, uma próxima aula, se você, no momento que você está assistindo esse vídeo, se você já viu essa aula ou se ela vai ser depois desse vídeo agora. Eu não sei isso, não sei disso, não sei, né? Depende de como eu vou organizar melhor o curso. Mas eu vou falar basicamente, depende, posso até já ter falado sobre isso. Eu vou falar basicamente sobre fontes de tráfego. Nessa videoaula eu falei sobre várias fontes de tráfego. Mas você não deve ficar preso apenas uma fonte de tráfego. Você tem várias fontes de tráfego disponíveis. O que que eu uso mais? O que que eu vou mostrar o que que eu uso, tá? Isso aí você pode usar o meu modelo, pode aumentar esse modelo, pode também, sei lá, você pode não usar algumas coisas que eu uso, mas como eu trabalho organicamente como afiliado, tirando o tráfego pago, falando de tráfego orgânico, meu blog, que é o rendacompleta.com, no nicho de marketing digital, tá certo? Meu canal no YouTube são as duas fontes de tráfego, maiores duas fontes de tráfego que eu tenho para gerar contatos para minha lista de e-mails, para minha página de captura. O meu blog e o meu canal no YouTube. No caso do blog, eu tenho uma página de captura lá promovida. E também formulários, né, no topo do blog, então não entra na página de captura, mas vai para o mesmo local que é a minha lista, a minha máquina de e-mails. E Facebook. Tá? Basicamente, essas três fontes de tráfego que eu uso com força. Tá? Blog, YouTube e Facebook. Como é que eu faço? Como é que eu faço? E isso é uma coisa que você pode fazer porque não custa dinheiro, não custa nada. Eu tenho um vídeo, eu tenho por exemplo, eu criei um vídeo lá no YouTube, tá? Vamos supor, como ganhar 10 quilos de músculo em um mês, tá? Pode ser como emagrecer 7 quilos em 10 dias, como ganhar R$ 1.000 em 45 dias, não, dependente do nicho, só estou dando um exemplo. E aí, eu vou criar uma página de fãs e uma fanpage aqui, ó. Vou botar aqui, ó. Perfil e fanpage. Perfil e fanpage, página de fãs, tá? Eu vou mostrar para você como é que eu faço. Eu crio um vídeo no YouTube. Por exemplo, vamos colocar lá, como ganhar 10 quilos de músculo em 30 dias. E crio um artigo no meu blog. Crio um artigo aqui, eu escrevo um texto, crio um artigo no meu blog, aonde eu vou falar a mesma coisa, o mesmo título, como criar 10 quilos de músculos em 30 dias. Aí você adapta para o seu nicho de mercado, se você for trabalhar. E eu insiro o vídeo na página aqui, ó. Tá? Eu insiro o vídeo aqui do YouTube na página. Isso vai ajudar a melhorar o ranqueamento do meu vídeo. Lógico que existem muitos outros fatores de otimização que você deve fazer. Mas quanto mais o seu vídeo for embedado, o código do YouTube for colocado em outros sites, outros blogs, conta um ponto a favor do seu vídeo lá no YouTube para fazer o seu vídeo subir nas posições de buscas orgânicas, dos resultados orgânicos do YouTube, tá? Então você vai melhorar o ranqueamento do seu vídeo no YouTube, tá? Isso tem um poder tremendo. Você tem um vídeo, tá? Você pode pegar o roteiro do vídeo, tudo que você falou no vídeo, e transformar num texto. Existe uma ferramenta para isso que vale diamante, não vale ouro, vale diamante, tá? Eu vou postar depois em privado, não vou deixar público no YouTube, nada disso. Só para quem me segue, que você fala, você que tem dificuldade, problema para escrever, dificuldade para escrever, não gosta, eu mesmo não gosto de escrever,
porque eu tenho que ficar com os olhos no teclado. Eu sei digitar rápido, mas eu não consigo tirar os olhos do teclado. Então eu fiz datilografia e tal, então eu tenho uma noção boa. Só não tenho, não fiz curso de digitação. Então eu vou mostrar para você como você fala. Você vai falando assim, tudo que eu estou falando, essas palavras, e essas palavras vão saindo no texto. Você simplesmente copia e cola no seu blog, tem um artigo. Ou um e-mail que você vai escrever. Então essa ferramenta vale ouro. Vou mostrar para você em vídeos posteriores, mais para o futuro, como faz isso. Tá? Se você tiver com pressa, você entra em contato comigo pelo meu e-mail e eu mostro para você, sem problema nenhum. Então como é que funciona? Vamos ver se eu não me perdi aqui. Tá, blog, isso aqui tem um poder tremendo. Então o mesmo texto do vídeo você coloca em blog. Por quê? Porque vai ajudar no ranqueamento no Google o texto. Você não pode colocar só o vídeo aqui, ó. Tá? Você não pode colocar só o vídeo no seu post aqui, porque o Google não vai gostar disso. Então você quer posicionar de repente o artigo na primeira página do Google, você também coloca o texto, um texto bem elaborado, com imagens e tal. Isso aí já é outro assunto, tá? É SEO para artigos. Então vai ajudar a subir, melhorar os resultados, o posicionamento do seu blog no YouTube, no Google. Tá? Feito isso, você vem e posta esse conteúdo na sua fanpage. Você coloca três linhas. Veja o novo artigo no meu blog que vai ajudar você que é magrelo e quer emagrecer, quer ganhar massa muscular. As 10, como ganhar 10 quilos de músculos em 30 dias. Entre aqui, clique aqui, você coloca o link no seu blog. Tá? Você coloca o link aqui, ó, o link, vamos colocar aqui, o link, essa caneta já está falhando, o link do seu blog, do post, do artigo, você coloca na sua fanpage, aqui ó, na fanpage, tá? Deixar assim como está aqui, na fanpage, não coloca no perfil. E aí você criou uma postagem aqui, ó. Tá? Você criou uma postagem no Facebook com o artigo do seu blog. Essa postagem aqui, o que você vai fazer? Você vai compartilhar no seu perfil. Você vai... já coloquei aqui, vamos deixar assim. Então você vai compartilhar a postagem da sua fanpage, que é o vídeo junto com o artigo, no seu perfil. No seu perfil. Tá? E no caso da fanpage, você tem a opção de impulsionar. Você pode pagar um valor tal para impulsionar a publicação. Mas não é isso que a gente quer agora. Estou falando de tráfego orgânico. Então você faz isso. Você coloca aqui no seu perfil e vai aparecer como um compartilhamento, vai contar aqui, eu sou canhoto, mas vamos ver se eu escrevo com a direita aqui, tá? Vai contar um compartilhamento na sua fanpage, esse compartilhamento que você fizer no seu perfil, tá? A sua fanpage, lógico que você vai criar ela relacionada ao seu nicho de mercado. Se for criar músculos, você vai criar sobre musculação. Né? O seu canal no YouTube é a mesma coisa, o seu blog é a mesma coisa, não preciso dizer isso. Tudo isso aqui tem que estar alinhado, tá? Tudo isso aqui tem que estar alinhado, ó. Blog, YouTube, Facebook. A minha renda, 99%, eu acho, 1,9% da minha renda, vem toda de tráfego orgânico, tá? E aqui, ó, blog, YouTube, Facebook, as minhas maiores fontes de renda de tráfego. Posso vender também, às vezes eu vendo direto no vídeo, tá? Porque você pode colocar link externo aqui, ó. Você pode colocar link externo no vídeo, tá? Existe uma forma de você colocar o seu link de afiliado dentro do vídeo e você já vende, tá? Você vende direto lá no YouTube. Eu faço vendas por YouTube direto, faço vendas aqui, ó, direto aqui, ó. Porque o meu link também vai estar aqui, ó. O meu link de afiliado vai estar aqui no artigo. E se eu quero dar mais visibilidade com esse artigo para o vídeo, eu coloco também direto aqui no Facebook, fanpage e perfil. Tem algumas pessoas que não recomendam usar o perfil para negócio, para o seu negócio. Eu tenho resultados com perfil. Vou sujar o dedo aqui. Eu tenho resultados com perfil. Muito mais do que com a minha fanpage. Eu tenho engajamento muito maior no meu perfil do que com a minha fanpage. Lógico que o perfil é até para 5 mil pessoas só, né? E
mas você pode excluindo pessoas que não interagem com você, seja o que for. Então, eu fazia sempre assim, ó, eu postava no perfil e na fanpage. Fazia duas postagens iguais, então saiam duas, uma no perfil e uma na fanpage. Agora não, eu faço uma só na minha fanpage e compartilho no meu perfil, tá? Porque aí vai contar as visitas, as curtidas, os likes, os comentários que derem nessa publicação que foi compartilhada, conta credibilidade, né? Aumenta a credibilidade do seu post no Facebook, tá certo? E, bom, o que, eu ia falar aqui sobre... Tá, então tem essas outras fontes de tráfego, né? Tem Instagram hoje em dia, Twitter. Twitter eu uso também, mas tá tudo no automático. Mas não faço vendas através do Twitter. Tem gente que usa muito forte o Twitter, né? Pinterest, classificado grátis, eu não gosto disso. Então, a minha maior fonte de tráfego para a minha página de captura é isso aqui, ó. Tá? O meu autoresponder gera o contato a partir disso aqui, ó. E isso desde o ano de 2010. Tá? Então, agora estou me aprofundando mais em anúncios pagos, Facebook Ads, para aprender mais, né, como alavancar a minha renda, né, manter essa renda que eu já tenho aqui através dessa fonte de tráfego, perdão, e aumentar a minha renda ainda mais com os anúncios do YouTube, do Facebook. Do YouTube tem anúncios também, mas anúncios do Facebook, tá? Outra coisa, antes de terminar, você pode também postar o seu vídeo também aqui na sua fanpage, tá? Pode postar, se você quer aumentar as visualizações do vídeo, no caso, tá? Você pode postar aqui, ó. Você posta direto aqui na sua fanpage, o vídeo do YouTube, e também você vai ter mais visualizações através da postagem que você fizer na sua página de fãs. E depois compartilha, aí segue o mesmo processo aqui. Tá? Então, basicamente é isso. Se você gostou, deixe o seu comentário. E se você quer saber ainda mais sobre como ter resultados trabalhando com negócio pela internet, se você quer realmente fazer um negócio profissional, criar um negócio profissional e que dá resultado, que dá lucro, que gera dinheiro e vendas, você clica no botão que está abaixo do seu vídeo e você vai ter mais informações sobre como pessoas comuns estão mudando a sua vida através da internet. Bom, espero que tenha gostado, nos vemos na próxima, um grande abraço, saúde e sucesso!